E aí, meu povo, como é que vocês estão? Hoje aqui com o kit, né? Kit de alteração aí, de suítes, keycaps. Olha só essa belezinha que tá aqui, tá? Muita gente acha que eu comprei isso aqui já tudo cheio, não comprei, tá? Eu comprei a maletinha. Isso aqui é uma maleta de organizador, acho que de bijuterias, eu acho. Aqui, ó. Embaixo tá escrito organizador com divisórias M. Acho que tá tanto pra colocar remédio, bijuteria, um monte de coisa assim. Comprei isso numa loja aí, lá no Nova Iguaçu, como eu moro no Rio, né? E coloquei, resolvi colocar meus keycaps, suítes aqui dentro aqui. E essa aqui já é um pouquinho menor, né? Já coloco já o meu lubrificador aqui de suítes, né? O abridor de suítes, cara, acho que tá em outra maletinha, mas só que como eu não vou utilizar nenhum abridor de suítes agora, vou utilizar esse aqui, que é o removedor de suítes, tá? Que hoje eu quero alterar os suítes do meu teclado. E o lubrificante vou colocar de novo. Deixar aqui de lado isso. E o que acontece? Esse teclado aqui é o Ajax AK680. E mano, os suítes que vieram nele, que são os da... Deixa eu ver aqui agora o nome deles. É Dreamcake. Cara, estão apresentando defeito, tá? Estão começando a parar de funcionar com o tempo. Não sei porquê. Mas resolvi alterar aí para suítes, né? Silenciosos totalmente. Então, cara, olha só isso aqui. Dá pra ouvir barulho, né? Eu acho que tem até um barulhento aqui, ó. Não sei se tem. Mas esse aqui, ó. Tanto esse aqui como esse aqui são silenciosos, tá? Então dá pra você jogar tranquilamente sem fazer nenhum barulho. As keycaps que estavam nele eu joguei aqui dentro, tá uma bagunça, agora pra organizar de novo, fiz merda, não deve ter feito isso. Vou remover todos os suítes dele, cara. E eu acho que eu vou colocar no teclado, tá? Se não me engano, eu acho que já removi tudo antes, então acho que é mais fácil de remover. Se você já tem um teclado da Ajax e tem um suíte da Dreamcake, cara, eles apresentam algum defeito, por favor, deixe aqui nos comentários que eu quero saber, beleza? Então vou estar removendo aqui todos os suítes. E logo vou estar colocando, né, de volta os suítes, tá mostrando melhor para vocês como está. E ficou mais bonito e a sensação de digitação também, beleza? Bem, pessoal, já com tudo removido, já coloquei alguns suítes aqui, tá? Coloquei o Lemon. Todos esses suítes que eu vou colocar agora, eles são da Ultemu, tá? Eles são bem fáceis de colocar e de remover também, tá? Então, esse switch brown, cara, eu vou colocar nesse potezinho aqui. Eu acho que não vai dar tudo nesse pote. Tem o switch aqui, vou colocar aqui dentro do teclado, na caixinha, né? Vou colocar dentro dos dois potes aqui. Porque mais pra frente eu vou fazer um vídeo falando desses suítes aqui da K-Drink, cara. Da Dreamcake, sei lá como é que se pronuncia isso. Que pela primeira vez que eu tinha ouvido falar deles, né? Foi aqui mesmo, adquirindo o... Cara, deixando cair aqui. Adquirindo o teclado da Ajax, né, cara? Então, acho que eu cheguei a fazer um switch por aqui. Mas, tudo bem, por aqui. Bem, já deu praticamente nesses dois potezinhos aqui. Acho que vai dar um só. Não, vai um só. Quase caiu esse switch aqui. Então vou deixar esses dois potes aqui. E futuramente eu vou fazer um vídeo falando sobre esses switches aqui. Deixar eles de lado, colocando... Ixi, tá tudo... Achei os combos, tem mais um monitor aqui. O espaço tá pequeno um pouco, né? Mas eu vou organizar tudo aí. Agora vou ir colocando os switches aqui, né, cara? Eles são bem fáceis de colocar, ó. Mais difícilzinho de colocar até esse limão aqui. Um pouquinho mais durinho, mas tá indo. Bem, pessoal, na minha opinião, o teclado tá bem bonito, tá? Cara, barulho nenhum, tá? Barulho nenhum. Eu acho que dá pra tranquilamente aí você jogar na madrugada sem... distrair com o jogo aí. Dá pra facilmente você jogar na madrugada aí sem interromper sua esposa, tá dormindo. Você que tem filho não vai também fazer barulho nenhum.
Não vai acordar o bebê aí? Deixa eu correr aqui. Ah, que merda, hein? Então, pra mim, cara, tá muito bonito, tá? Em relação à iluminação. E o som tá bem silencioso, cara. Tá bem gostoso. Vou deixar o link dos... Vou deixar o link aí na descrição dos suítes, tá? Esses são os suítes da Temu. Lembrando que eles são 5 pinos, só que eu cortei os pinos, tá, pessoal? Ah, péssimo, péssimo, péssimo. Ah, me pegou. Então tá, cara, tá muito gostoso. A digitação tá muito boa, velho. Você quer morrer pra ele agora. Ah, que isso, mano. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido o vídeo aqui. Esse aqui é o Ajax AK680. Tem o software aí no canal. Se vocês quiserem acompanhar mais aqui, se inscrevam. Muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo aqui no canal, né? Valeu e até a próxima, pessoal.